Olha aqui, meus amigos, ó. Isso aqui é de frente da minha casa, ó. Isso aqui é de frente da minha casa, ó. Isso aqui está assombrado, ó. Outra vez que o pessoal bate muito neles, aí fica com medo, tá ligado? Aqui eu boto comida pra eles, aqui, ó. Olha os gatinhos, ó. Esse pedaço foi o que eu plantei. Aí eles ficam com medo. Outra vez que o pessoal bate neles, aqui não é bota comida, não é bota água pra eles, entendeu? É porque os bichinhos estão com medo. Eu me desculpei aí, porque aqui não é câmera não, isso aqui é meu telefone mesmo. Olha os bichinhos, ó. Isso aqui é os gatinhos, é de frente da minha casa. Isso aqui é de frente da minha casa. Eu aprendi com quem? Com o Charlie, com o Teringa. Mas com o Charlie, entendeu? Jamais eu faço maldade. Não gosto de gato, não gosto. Não gosto, ó, passando bem pertinho de mim aqui, ó. Não gosto. Mas maldade também eu não faço. Aqui eu encontro caçaco. A pessoa fala gambá, entendeu? Né, cobra, não mato, aranha, não mato, escorpião não mato, eu não mato nada, nada. E aqui tá aqui bem pertinho de mim, ó. Passava maldade nenhuma, não quero dentro da minha casa, dentro da minha casa não quero não. Mas comida nós bota pra eles. Né, pichona? Pichona. Aí corre com medo. Olha pessoal, se inscreva no meu canal, se inscreva, dá o like, por favor.